Oh, yeah.
também era ruim, Zé, tu. Tu também era ruim, Zé, tu também era ruim, Zé, tu. Eu tenho. Daniel! É! Depois tu brinca! Boa! É, Daniel! Bota fogo no jogo! Boa, Biel! Boa! Boa, Biel! É, não tá errado isso. A minha tá certa, seus bandos burros. É assim, ó. Deixa sozinho, parceiro. Como é que pode? Caraca, vai ser de novo. Cabeça aqui. Isso! Boa, Pedro! Vai, pressiona! Boa, Ben! Caralho, parceiro! Boa! Boa! Isso que é o pico, Ben! Boa, isso que é o pico, pô! Boa! Ei, me segura um pouquinho aqui, parceiro, meu braço tá doendo.
brincando. Vinícius. Pausa, bicho burro do... Sai do meio, doido! Relaxa, Clês! E aí, galera, não se esqueça de deixar o like, se inscrever, viu? Comenta lá! Ei, aqui não, lá na frente. Thank you.
Vai, Lucas, pro ataque, Lucas. Lá pra frente, lá pra frente. Toca! Toca! Ajuda! Vai, vai! Bora, bora! Biel, esse jogo... Ei, Biel! Vai, Biel, ajuda! Bora, bora, bora trabalhar!
Thank you.
Aqui, ó, pessoal.